casado com aquela mulher chatinha também pudera, né? Acusa o teu filho de novo, vaca! Que banana! Aquele cretino que a cidade inteira sabia que te enganava, seu... Vou matar você! Ah, que isso? Sado! Você matou um dos poucos amigos que eu tive na vida, né? Que isso? Para da minha casa, seu desgraçado! Pra mim, chega! Vai pro inferno que te carrega! Au! Você não merece, Patrícia, porque você é muito egoísta! Eu tô conseguindo ver daqui.